a felicidade menor que 3. Valeu, valeu, irmão. Parece que tem mais um cara aqui, mano, agora. Sei. É, tem uns caras da cara, hein. Tem estendido aí? Shake pad. Nada. Tem uma bala 5-5 mesmo, ó. Piota. Nossa. Eu confio, eu fui confiante, por isso que eu fiquei dentro da cara. Tava na certeza que eu ia acertar. Confiança, my friend, confiança. Aí, GG. Que? O bicho tomou uma antes e duas agora e não caiu. Beleza. Quero saber cadê meu simbolinho de VIP, hein? Na cara bem na hora. Puto gostoso. Não chega. Será que acerta isso? O cara saiu voando. E a CLR, como é que tá, bros? Um dia tu chega lá, né? Um dia. Um dia tu chega lá. Eu te falava isso, tu lembra? Tu lembra? Caralho, o cara guardou isso. Lógico que eu lembro, cara. O cara me desafia no bagulho. Tá bom. Nossa, você tava tiro, fazer o quê? Chossa, meu filho, chossa. Pô, velho, tinha que lançar skin de Crocs nesse jogo, mano. Eu juro que eu usaria só pra. Só com um som diferente. É muito da hora, mano. Lembrar nem que fosse $100. Crocs? Sim. MK14 no drop? Sim. Verdade, eu tô vendo daqui, ó. MK14, capa 13, colete 13, mochila. Nossa. Sendo de AR? Ah, já tô. Oh, já peguei, já tá safe. Valeu, mano. Eu vi anteontem, mano, que a Magnum tá dando um tiro no peito no colete 2, mano. Fiquei tipo, ah. Que Magnum? AW. AW, entendi. Você falou Magnum, eu pensei em revólver. Magnum. O drop já nem tá atacando fumaça, mano. Aí eu vi teu vídeo que o Dalek fez lá e tu deu, tipo, um tiro no peito de cada um. Que eu matei os 4 com. What? Trocou, né? Ai. Falei que veio a maga? O que eu vou fazer aqui é um pouco ousado. Ué, não tinha capa 3, não? Okay. Verdade. Cadê o check pad aqui? Certo. Dot. A holográfica é muito ruim para SLR. Deixa eu tirar o zoom da guerreira aqui. SLR com a WM, filho. Eita. Meu, o cara não tinha logo da. Coloca 2x só, que mata todo mundo, confia. Tem red dot nos últimos caras que você matou. Ah, eu não vi, mas não vou descer lá embaixo. Descer lá pra cima também não dá. Mas eu não vou descer lá em São Martinho, rajada. Tem que achar um carro agora. Eu também não queria descer lá em São Martinho. Mas eu acho que vai ter que ser. Não tem carro na rua. Vou ter que ir lá, mano. Perder muito tempo, velho. Rajei, drone. Headset ou fone? Mano, sei lá, Pedro. Acho que é headset. Qual a chance de isso dar certo?
Qual a chance de dar certo? 1000%. É 100. 1000 é 1000. Verdade, verdade. Ah, confundi, mas eu acho que 1000 fica mais, tipo, uou, tá ligado? Mais, né? 1000. É, ah, confundi do jeito. Confundi do jeito, eu sou, mano, sou sincero. Antes os caras perguntaram, ah, quem tu não gosta na Twitch? Eu sou sincero, mano, peguei e falei, tá ligado? Agora todo mundo vai querer saber. Cara, cadê o carro, Luke Zaydran? Ah, me lembrei. Porra, maratonista ainda.